Foi assim que Ana, coberta com as quinquilharias mundanas da minha caixa, tomou de assalto a minha festa. Varando com a peste no corpo o círculo que dançava, mas dominando a todos com seu violento ímpeto de vida. Ela sabia fazer as coisas, essa minha irmã. Sabia molhar sua dança, embeber sua carne, me atirando sem piedade numa insólita embriaguez, me pondo convulso e antecedente, me fazendo ver com espantosa lucidez as minhas pernas de um lado, os braços de outro, todas as minhas partes amputadas se procurando na antiga unidade do meu corpo. Que demônio mais versátil.